Amigos e amigas do meu canal, muito bom dia a todos, chegando aí com mais um vídeo pro canal, pessoal. Hoje é sábado, dia 13 de janeiro de 2023. Estamos aqui, unidade Canguru, na cidade de Embu das Artes, carregado, né? Com mais uma viagem aí pro Rio Grande do Sul, pessoal. Vamos lá? Vamos pro Rio Grande do Sul novamente. Vamos lá. Vamos saindo devagarote para não derrubar a água do corote. E vamos para o Rio Grande do Sul mais uma vez. Só que dessa vez o Rio Grande do Sul não é nenhuma das cidades que eu já passei esse ano, tá? A cidade que eu vou não é nenhuma delas. Siga na direção leste para a Avenida José Martins da Costa. Bom dia, Dona Guga. Dona Guga já chegou aos trabalhos. Em 100 metros, curva acentuada à esquerda na Avenida José Martins da Costa. Bom dia. Bom trabalho e até uma próxima. Estou saindo com duas entregas para o estado do Rio Grande do Sul. Certinho, meu povo. Bora ver quem acerta aí, né? A cidade é difícil, é difícil. Não vai acertar a cidade que eu vou. É difícil. Vire à esquerda na rua Atsuji Terada e depois vire à direita na BR-116. Bora lá. Embu das Artes aqui, para quem não conhece, unidade BRF logo ali em cima, aqui é a unidade Canguru, que fornece materiais para BRF. E a gente carregou aqui uma entrega. Aliás, fizemos um carregamento com duas entregas para o Rio Grande do Sul. Pessoal, para quem tá querendo saber notícias do Jimmy, graças a Deus, o Jimmy já está fora de perigo, né? Não corre mais risco de morte. Ainda continua com os tratamentozinhos dele, né? Tem que ficar tomando lá os remédios. Mas graças a Deus está aí. Já voltou a comer sozinho. Já tá ganhando peso novamente. Graças ao meu bom Deus, né? E graças a vocês aí que ajudaram também na corrente de oração, ajudaram em valores para os remédios dele, que foi caríssimo. Ainda estamos dando remédio para ele, né? Internação e tudo mais. Mas graças a Deus, tá tudo bem. Acredito eu que... Saia da rotatória para a Avenida Elias Yazbek e depois pegue a rampa de acesso à esquerda para BR-116. Acredito eu que depois do casamento ele volta para a viagem comigo na estrada, né? O casamento é daqui 2 meses e meio, mais ou menos. Março. E, pessoal, pegue a rampa de acesso à esquerda para BR-116 e depois pegue a BR-116.
Tô tentando vir aqui com o meu gestor para pegar férias, né? É, eu já tenho direito a férias, então é melhor do que eu pegar o tal dos 5 dias. Então eu pego uma fériazinha, né? E aí depois do casamento eu vou dar um passeio. Né? Então, tô vendo certinho aí. Continue na BR-16 por 2 km. E é o seguinte, meu povo. É, o casamento vai ser filmado tudinho, bonitinho, como manda o figurino, né? E vai ser postado no canal JC, não vai ser postado aqui, vai ser postado no outro canal. Vai ser postado no canal JC, o Amigo da Estrada. Quem quiser ver e assistir lá tudinho, só correr no canal JC a partir aí depois do dia 15, mais ou menos, de março. Ah, acho que depois do dia 10, dia 15 de março, já deve estar no canal do YouTube aí, JC, o Amigo da Estrada, tá bom? Moro em Bora, São Lourenço da Serra, 24 quilômetros, registro 163 quilômetros, Curitiba 358 quilômetros. Estamos na rodovia Regis Bittencourt, BR-116. Choveu pra caramba na região aqui, né? Choveu pra caramba. Não sei como tá a situação pra frente aí na estrada. Deve estar bem molhada também a pista. Saída 284 Itapecerica da Serra Santo Amaro, a 500 metros. Continue em frente para permanecer na BR-16. Estamos no KM-284 da Regis Bittencourt, município de Embu das Artes. Logo aqui na frente a gente sai do município de Embu e entra no município. Continue em frente para permanecer na BR-16. Itapecerica da Serra. Estamos leve, pessoal. Estamos só passeando de cavalo branco. Bom dia, bom dia, seu Pedro, seu Pedro. Chegou, equipe completa. Limites de município em Embu das Artes, Itapecerica da Serra. Né? É só recapitulando aí uma frase aí, né? Eu falei equipe completa, né? Mas é como um seguidor falou, está faltando um na equipe. É o time, o cão minhoneiro amiguinho. Cão minhoneiro amiguinho, né? Ele tá em casa ainda, como eu já falei, né? Ele ficou de férias, acabou se adoentando, né? Devido aos problemas que ele tem. Mas graças ao bom Deus ele se recuperou. Né? Não está totalmente recuperado, mas está se recuperando. A cada dia que passa ele fica melhor, né? Segundo as informações que a Eliane me passou ontem, sexta-feira, dia 14, ele já está se alimentando sozinho, né? Não está precisando mais da tal da papinha na boca dele, como estava precisando. É, já terminou a sessão de soro. Só tá tomando agora o medicamento que o veterinário passou. Atenção, radar fixo, limite 80. Né, os remédios que passou, né? E acho que essa semana que vem agora ele vai fazer alguns exames pra ver como que tá a situação. Olha, tá tudo... Olha como é que tá de água aqui, pessoal. Rodovia, ó. O ônibus passando no meio da água. Pequeno para passar ali vai ser meio difícil. É, então, é, ele só vai ter que ficar tomando os remedinhos dele até que o veterinário mude a medicação, né? E ele vai passar aí novamente para ver se já
normalizou o fígado dele, que o problema dele era o fígado, pessoal. Olha o congestionamento por causa daquela poça d'água lá na rodovia. Enquanto isso, ele fica em casa um pouquinho, né, pessoal? Porque ele não tá podendo viajar por causa dos medicamentos dele. Mas acredito eu que, se Deus quiser, em março, em abril, aliás, abril, né? Abril. É que eu vou sair de férias em março, se Deus quiser, para o casamento, como já anunciei no início do vídeo. Acredito que em abril ele já volta comigo. Se Deus quiser, em abril ele já volta a viajar comigo. Chuva foi forte aqui, pessoal, esse ano. Quer dizer, foi forte assim, entre aspas, né? Choveu a noite inteira, pessoal. A noite inteira choveu aqui na região de São Paulo, né? Da Peceriga da Serra, Embu das Artes, Taboão da Serra. Choveu bastante. Esse congestionamento aqui é devido àquela aglomeração de água na rodovia ali na frente, que vocês viram, que eu mostrei pra vocês, né? Nós estamos acelerando aqui, nós vamos parar ali no posto Panterão, né? Vamos parar no posto Panterão a gente tomar um café e também já entrar em contato aí com a empresa, avisando que já estamos seguindo viagem, e também para ver aí onde é que a gente vai abastecer o cavalo branco. Eu acredito que seja no Sim de Tatuquara, né? Eu acredito que seja lá no Sim de Tatuquara. Parado sentido São Paulo. Reflexo da chuva. Olha o Fuquinha, olha o Fuquinha. Olha os amarelões aí. Já passamos vários amarelões dos correios. Aqui tem três em comboio aí. Pessoal, vou só fazer um comentário aqui sobre os carros antigos, né? Olha aí, ó, o Fuquinha aí, ó. Quem tem um Fuquinha desse daí, não vende fácil, não, né? Ó, o outro Fuquinha lá na frente, tá vendo? O outro lá na frente, né? Aqui na minha frente, ó, tem dois Fuquinha. Tem esse que me passou aqui e um outro atrás de um outro caminhão lá, ó. E o Fuquinha já abriu o pó daí, ó. Então, pessoal, quem tem esses tipos de carro não vende. Se vender, é caro, viu? Se vender, é caro. Só que tá com problema agora aí, né, pessoal? Segundo um cidadão aí, né, tá dizendo aí que tá querendo aprovar uma lei pra tirar os carros antigos de circulação. Fusca, Kombi, né? Brasília, é os carros bem antigos. O cidadão tá querendo tirar
É mole? Por quê? Alguém sabe informar o porquê que o cidadão aqui de São Paulo tá com esse projeto de tirar os carros antigos de circulação, ser proibido de rodar? Eu acho que tinha que se vai proibir de rodar um carro antigo, tinha que ser aquele que não tem condições de rodar. Os que tem condições, que é reformado, que tá revisado, não há necessidade de tirar. Alta borda aí, ó. Olha a frota dos amarelões dos correios aí, ó. É bastante. Né, pessoal? Então, eu acredito que se vai tirar, tem que tirar os que não tem condições. Que tem uns aí que não tem mesmo condições de rodar. Eu até concordo, mas... um outro amarelão aí. Gente, quantos amarelões dos correios aqui? Olha o outro escondido lá atrás daquela carreta lá. Então, os que têm condições de rodar, não tem como tirar. Que nem esses dois fuquinhos que passou aqui, que eu passei por eles. Os carrinhos estão reformados, estão em plena condições de rodar. Tem muitos carros antigos aí que dá show em carro novo. Aí o cidadão fala que quer proibir dos carros antigos rodar. Ele vai arrumar confusão com muita gente. Vai arrumar confusão com muita gente, colecionador principalmente. A pessoa que é colecionador e tem vários carros antigos aí não vai aceitar, né? Isso é totalmente errado. Onde já se viu um absurdo desse? Atenção, né? Radar fixo, limite 100. Acho que a maioria de vocês aí já ouviu essa reportagem na televisão, né? Gente do céu, rodovia Regis Bittencourt parada. Parada sentido capital. Parada. Balança fechada. O congestionamento tá lá no 284, ó. 296. De congestionamento já. 12 km de congestionamento na rodovia Raposo Tavares, rodovia Regis Bittencourt, sentido capital, Curitiba capital. Saída 297, Jardim da Serra e retorno. Gente, meu, isso aqui tá difícil hoje, hein? Ainda bem que aqui, para onde eu tô indo, não tá congestionada. Porque se tivesse, eu nem ia seguir viagem hoje. Eu encostava no posto e ficava por ali mesmo. Porque ficar parado em rodovia, ninguém merece. Ninguém.
Radar fixo. Limite 60. Ixi, será que tá parado também do meu lado? Quase 20 km de congestionamento. Olha aí, uma carreta que deu L, ó. Eita! É fácil não. Chuva, pessoal, chuva. Tem que respeitar limites de velocidade na chuva. Quilômetros de congestionamento, pessoal. 17 quilômetros de congestionamento. Gente, hoje essa rodovia aqui, eu não sei não, viu? Mas deve, infelizmente, deve ter vários acidentes por aí. Infelizmente. Sabe andar com chuva, gente. Esse é o problema. Sabe andar com chuva.
abençoado aqui me pegou, né? É 60 para caminhão, 80 para carro. Eu passei aqui a 65. Ele me pegou. É. Agora não me pega mais. E a saída São Lourenço da Serra, 500 metros. Toneta aí, ó, carregou comigo lá onde eu tava. Esses dois toneta aí, toneta. Temperatura, pessoal, tá na casa dos 17 graus. Tá frio, hein? Tá frio. Juquitiba, 18 quilômetros. Peruíbe, 117. Curitiba, 360 quilômetros. Uma vez que eu passei aqui, eu passei à noite, né? Passei à noite. Olha uma carreta tombada aqui, ó. Batata. Olha o pessoal já indo separar as cargas. Estão separando ali as batata, cebola, eu acho, sei lá. Saquinho vermelho. Pessoal, estão ali separando as cargas já.
Estamos chegando aqui no posto Panterão, pessoal. Vou dar uma pausa aqui no posto Panterão. Pra gente tomar um café. Olha a água, gente. Tudo tomado de água aqui do lado direito. Gente, a chuva foi grande, hein? Hoje sábado, manhã de sábado, 13 de janeiro de 2024. Será que eu falei 23 no início do vídeo? É 2024, viu, pessoal? De vez em quando dá uns brancos aqui, né? Começamos há poucos dias aí o ano, né? 2024! Horas 53 minutos, 6h53. Vire à esquerda em direção à BR-16 e depois vire à direita na BR-16. Temos vaga aqui, mas não dá para encostar, porque os caras encostam caminhão aqui do lado direito, ó, e atrapalha as manobras da gente.
É isso aí, pessoal. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Chegamos aqui no Panterão, bora tomar um café, né? E depois a gente dá continuidade. Agora a gente vai tomar um café, mandar mensagem pro gestor da empresa, né? E depois a gente segue viagem. Certo, pessoal? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.